They grabbed the rope. Now that is illegal. Ele foi campeão na super luta do último brasileiro. Ele tá voltando nos anos dele. Está medindo a distância, colocou um bom ali. Esse é fera, hein? Vanderlei. Acabou a luta! Essa jogada é sentido. É isso, acabou! Finalização! Puta, foi se bater no meio. É o início do combate, vai atingir o Rio. O Rio não deu a mínima chance.